Foi play, mano. Pede pra levantar aí que eu levanto. Pede pra levantar aí que eu levanto. Pede pra levantar aí que eu levanto, mano. Falando, pô, agora já era, mano. Agora já era. Falei. Levanta os outros aí, ó. Eu falei antes, pô. Antes, pô. Falei, pede pra levantar que eu levanto. Falei, pô. Já era, mano. Já era. Só na próxima agora. Não, ele fala. Levantei um, mas o outro já era, mano. O outro já era. Essa arma é boa pra caralho, essa arma nova, mano. Ah, tomar no cu. O que que foi, cara? Olha, eu morri pra caralho já. Já morri pra caralho também, mano. Ah, tem as missões. Você tem que focar. Tem as missões aí pra fazer. Tem esses coletáveis pra fazer, esses troféus aí, pra poder você coletar. Tem um monte de parada pra fazer no jogo. Olha, aqui o mapa é foda. O mapa aqui é muito pequeno. Alguém tem a chave do cofre aí? Do forte? Aliás, cofre. Cofre é boa. Pô, caralho. Tá atirando aonde, esse puto? Mata aqui dentro. Oh, louco. Ó, mochila média aqui, ó. Se alguém... Dois, três, quatro. Opa, tá aqui em cima. Depositar os troféus. Onde deposita o troféu aqui? Aqui, ó. Suprimentos aqui. Ah, não necessariamente, mano. É só marcar. Marca que a gente. Tem mais. São aqui, ó. Quer matar o quê? Play? Cara, é melhor correr atrás de boot. Correr atrás de boot que é melhor. Aqui dentro do túnel. Aqui, você tá aí dentro do túnel? Você vai ter uma surpresinha aí no final do túnel aí, você vai ver. Não, o cara da minigun, vai? Ó, aí lá, ó. Aí lá, ó. Dá nele sem dó. Granada lançada. Matei, matei. Não dropa nada, não. Andando aí que tem mais. É foda, né?
Ó, tem um depósito aqui, ó. Sabe pra que serve o depósito? O depósito serve pra poder você, quando você perder seu loadout, você vem aqui, deposita a arma. Deposita o que você tiver aqui de valor. Para você diminuir o tempo de recuperação do loadout. Aqui e outros containers brancos que tiver aí pelo mapa. Vai andando. É bom que você vai conhecendo o mapa. Aí é o castelo. Aqui é o castelo, aqui, ó. Aqui pra direita é o castelo, aqui, ó. Indo pra minha marcação. Aqui, ó. Onde eu tô aqui, ó. Vem pra cá. Quer ir lá pegar a bala? Vamos lá pegar a bala. Quer? Tem, né? É boot. É boot. É boot. Se tivesse play aí, a porrada já tava estancando já. Ó, play aqui na... Tem uma vez... Estão batendo firme, filho. Estão batendo. Bot estão batendo firme. É porque vocês querem ir pelo lado errado, pelo lado mais difícil. Melhor lugar é poder ter que destruir o carrinho, ter que destruir o carrinho. Uns 3, 4 vezes. Olha lá, destruir. Indo pra lá. É só hackear, segura o X lá. Agora vem aqui pra porta aqui, ó. Vem aqui, ó, pra onde eu marcar aqui, ó. Indo pra minha o 3 marcação. Marcou azul aqui, ó, pra gente poder entrar. Pra gente invadir a casa. Aqui a gente tá em 10. Vem, gente, vem, gente. Vem pra cá, ó. Onde eu marquei aqui, ó. Vocês nunca foram lá dentro, não?
tem gente que não foi. É, e tem. Calma. É. Se espalha. É, não entra de vez não, não entra não, tá? Abre e não entra. Deixa eles sair primeiro, abre. Abre e deixa eles sair primeiro. Deixa eles sair. Se afasta da porta, sai da frente da porta. Não, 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 não usa não. Não usa não, Léo. Não usa não, Léo. Vai pro canto, vai pro canto. Vai pro canto. Vai devagar, vai pra direita primeiro, depois sobe. Ó, ô porra. É só destruir, destrói. Bomba, bomba aqui. É, tem. É a sentinela, é a sentinela. Não, precisa destruir. Destruir uma, falta outra. Ó, toma cuidado pra vocês não caírem pra armadilha. Ó, tem mochila média aqui, ó. Vamos andando devagarzinho, vai andando devagarzinho pra gente pegar a bala lá. Pronto, já era. Tô levando um tiro aqui! Caralho, fiquei na merda. Vamos subir devagarzinho. Ó, cuidado aí, Ferreira. Cuidado aí. Aguenta! Vai dar. Preciso de munição. Isso aqui. Foi. Matei. Matei. Não, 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 não. Outro levanta, outro levanta. Vambora. A mala aí, a mala aí, a mala aí. Eles me acertaram. Ó, a gente vai ter que ir pra outra extração, ó. Vamos ter que ir pra essa extração que eu marquei aí, ó. Se ligou? Vamos ter que ir pra... É, porque já tem um... Já tem um... Não vai pra essa bolha vermelha não, hein. Escutaram? Ó, ah, caixa de blindagem aqui, ó. Caixa de blindagem aqui, ó. Não sai agora não, ó. Pega a blindagem aqui, ó.
Ó, tem que ser pra aquela que eu marquei lá, ó. Pra ficar fora dos inimigos que tem play lá na bolha, na bola vermelha tem play. É só lá, ó. Sem parar, vai sem parar. Não para. Vambora, cadê os outros? Cadê o 1? Vem, 01. É boot, é boot. Ó, já foi, foi embora. Foi falar com Deus. Não, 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 Léo. Continua, continua, Léo, sem parar. Porque play vai vir atrás da gente por causa da mala. Não para, não. Presta atenção agora, presta atenção. É o... Vai começar a abrir, ó. Ah, começou a abrir, ó. A radiação. Não, não, quando o helicóptero chegar, ele chega com máscara. Fica tranquilo. Tem uma máscara aqui também, qualquer coisa eu te dou. Ah, tá chegando aí. Cuidado que o helicóptero vai pousar aí, mano. Pra não pousar em cima de tu. Olha só. Só subir. Valeu, turma. Essa é minha saideira, só volto mais tarde. Cuidado onde atira! Mira de dispersão mobilizada! Ih, legal! Agora tu se fudeu agora. Puta que pariu! Agora já era, mas. Não pode fazer isso não, velho. Não tem registração. Não, não mata, é, mas ele se ferra. Valeu, rapaziada.